Clara Alberta, Assemblar, Curso de Número 14, Professor Doutor António Pedro Vargas Alves. Firmo solenemente que cumprirei as funções que me são confiadas com respeito aos deveres, da glória, da Constituição e da lei. O património académico é sempre um motivo de festa numa universidade. Uma ocasião para encontros e reencontros com antigos e novos colegas, com antigos e atuais estudantes, com dirigentes e colaboradores da universidade, antigos ou em exercício.